Live. Fala galera, aqui é o Gadu. Este é o Cut the Rope Magic. É o jogo da Zepto Lab. Exatamente. Caralho, novamente um Cut the Rope. Você tá ligado, essa série, né? Eu joguei muito Cut the Rope. Ah, bom. Que bom, cara. Jogou mesmo, não? Porra, joguei, cara. Não, então cara, tudo bem. Joguei. Então vou acreditar, cara. Depois de Cut the Rope 1, Cut the Rope Experience, Cut the Rope 2, entre outros, eu acho que teve mais um ou dois Cut the Ropes também. Finalmente chegou mais um e um, cara, melhorado na minha opinião. Eu joguei algumas fasezinhas aqui só pra testar. Cara, eu, né, quero começar jogando. Você quer começar jogando? Por favor. Então tá bom. Então manda bala aí na fase. Vamos lá. Cara, é um joguinho que ficou com os visuais, assim, deram um bom upgrade nos visuais, tá ligado? Na minha opinião, pelo menos. Tipo, nada incrível, assim, nada demais, mas ficou um gráfico melhoradinho. Eu preciso ver o jogo. É, na hora que entrar nessa merda, você vai ver qual é. Tá demorando isso daí. Caralho. Porra. Aí. Vai lá. Vai lá. Olha que bicho. Olha que coisa incrível. É só uma dica, cara. Dá pra você virar um pássaro se você encostar nele, só que você só tem uma chance. Você tá pensando no que você tá fazendo ou não? Não, eu nem entendi o que tá acontecendo aqui. O que você tá fazendo, cara? Você realmente... Você chegou a pensar o que ia acontecer na tua ação? Você só, não, tipo... Okay. Calma aí. Chutou, assim. Vamos lá. Porque olha só. Esse negócio não tá segurando nada, né? Não. O que eu faço pra esse bicho sair daqui? Ah, o que é isso? Vento. Tá. Ué. Cara, faça alguma coisa que preste nessa merda. Que tal? Cara, que eu tô achando esquisito isso aqui. Corta aquela merda! Calma, não. Cortou na hora certa. Puta que lixo, cara. Eu não acredito calma que aí, você cortou aí na hora errada essa merda. Parabéns, cagou. Ah, fiz cagado. Você realmente não vai conseguir passar nenhuma fase. Não tô entendendo o que tá acontecendo aqui. Deixa eu tentar cortar aqui. Cara, calma o que aí. Você tá fazendo? Você não vai... Você tem que pegar todas as estrelas. Qual que é a graça de ganhar assim? Pronto, ganhei. Qual que é a graça de ganhar com uma estrela só? Mas como é que eu vou fazer o bicho sair daqui? Não, tenta eu você, falei pra você que ele vira um pássaro. Eu falei, ele vira um pássaro. Não, ele é um dados sapo. Salvos de progresso de jogos que estão disponíveis. Não, cara, como não, assim? Velho. Cara, vai dar cagada se eu clicar não nisso aqui. Vamos ver o que vai então acontecer. Então repita a fase, como é que você faria? Presta atenção, eu não sei passar essa fase. Já tô não, indicando. Nunca joguei essa porra. Olha o que acontece quando você vira um pássaro. Quer dizer, agora não posso clicar porque talvez eu perca. Eu tenho que pensar o que vai acontecer. Começou. Mas essa é a grande diferença desse jogo, tá ligado? Pelo menos nos outros eu não lembro de ter visto isso. Esse bicho ele se transforma em outros bichos, tá ligado? Certo, ele é um transformista. Ah, não é um transformista. Olha o que eu vou fazer. Ah, ele vira um passarinho. Ah, bom. E agora? Ele não vai pra frente, não vai pra trás. Não, agora deu uma meio uma porque... porque agora a bolinha vai cair lá e vai sair pra fora, tá ligado? Mas... Parabéns. Mas, ó, descobrimos uma coisa adicional ali, mais ou menos. Então, já sabemos o que acontece se eu fizer aquilo ali. Vamos ver o que eu... Tá, não quero. Dá pra desativar os anúncios, então. É um jogo grátis, né, pro Android OS, cara. Você pode pagar se quiser desativar os anúncios. Cara, e se eu fizer assim? Já sei o que eu tenho que fazer, eu não posso cortar essa corda. Porque daí a bolinha vai descer lá. E talvez eu consiga fazer um rolê, tá ligado? Vamos ver o que acontece. Aí, ó. Empurra, aperta. Calma, bexiga, que tal, calma. Aperta um bexiga, porra. Que tal, um pouquinho de calma, cara. Mas agora eu não vou conseguir aquela bolinha do inferno lá. Olha lá, não consegui a outra estrela. Eu não sei. Pô, não sei como consegui aquela estrela. Deixa eu jogar a próxima. Foda-se. Vai lá na próxima fase. Ó, propaganda, que beleza, hein? 12 segundos! Ah não, vamos pular quando tiver na outra fase já. Vai lá. Tá no 8, mano. Agora você tem que ganhar essa porra. Isso aqui eu passo. Calma, não vai transformar aí agora. Tem que pensar o que acontece. Eu quero saber como é que ele se mexe. Cara, faz o seguinte. O que é isso aqui? Da esquerda. Transforma ele em pássaro e corta essa corda. Corta essa corda, vai dar certo. Não, agora você cagou, porra. O que você fez? Não, não gasta essa merda, caralho. O que você tá fazendo? Eu não cara? Sei o que tá acontecendo. Só faz o que eu mandei você fazer, corta ó. Ele tá corda. Te dando a dica, é. Ó, ele tá fazendo um bagulho acontecer, ó. Daí você clica na transformação. Não precisa clicar lá, dá pra clicar em cima dele. O que eu tinha falado pra você fazer antes? Agora você solta ele.
Era exatamente isso que eu tinha. É uma dica, ali, né? Assim, você gastou uma dica. Não, calma aí, calma aí. Não é isso que aconteceu. Não, entendi. Você clicou na próxima fase, né? Não, entendi, mas é que é assim, você entendeu o que rola ali? É óbvio. Não. Só não coleta. Coleta é o bagulho. É, só ganhou o bagulho. Conjurar, dá um conjurar. Pô, que saco isso. Não. Não. 5 minutos? Foda-se esse prêmio. Não. Vai lá. Único? Cadê eu? Aí. Você viu o que aconteceu? Ele tem uma força gravitacional em volta dele naquele. Sim, é por isso que eu tinha. Eu imaginei que era isso que estava acontecendo. Por isso que eu falei pra você transformar num pássaro. Ah, força gravitacional. Sim, do nosso. Cara. Você entendeu? Todo mundo entendeu isso antes de você. Mano, babaca. Cara, qual que eu corto? Calma, pense antes. Vou cortar esse. Não. Não faz sentido você cortar esse aí. Esse aqui que ele vai começar a dar a volta, entendeu? Aqui, ó. O que você vai fazer? Calma. Não entendeu? Sim, e aí? E pra você conseguir calma, aquilo calma, rapaz. Eu tenho que... Não. Corte esse grande aí que você vai cagar o jogo inteiro. Vou cortar o menor. Perdeu. Ah, droga. Quer dizer, talvez. Corte esse. Não, perdi já. Não, é. É. Tá, só não pegou a outra estrelinha, nenhuma das outras. Não, mas cara, eu tô indo bem. Tá, nossa, tá dando orgulho, cara, pra nação brasileira. Olha, tá amarrado, cara, que nem um forcado. Meio triste. Cara. Vai lá. Cara, vou cortar essa. Não, por que você cortou dele? Eu pego. Aqui, ó. Você ligou? E agora, pra você pegar os outros? Meu Deus, o que tá acontecendo, cara? Deve ficar girando pra sempre agora. Não, calma. Que tal você mexer lá em cima? E agora? Desce a bolinha, caralho! Calma, ele vai parar. Perdeu o timing. Ele vai parar ali. Ah, mano. Por que você não pegou aquela porra antes? Tenta pegar essa porra. Eu sei pegar essa porra. Pega essa porra. Foi tão óbvio que você tinha que ter feito, cara. Presta atenção. Vai lá, cara, vai lá. Você fez isso aqui, né? Fez isso aqui. O cara tá imitando o que eu fiz. Depois você cortou aqui. Não, só pegou outra estrela. Ah, caguei. Parabéns. Caguei, calma aí. Mas parabéns. Como é que você pegou? Ah, é que você soltou a corda, né? Seu burro. Não, como é que você fez pra pegar essa estrela? Essa estrela, eu acho. Não? Não lembro. Será que não? Cara, corta aí. corta aí, porra. Corta essa porra. Cara, você pode ter calma. Corta agora. Qual? Agora, a dele. Quando... Aí, corta. Que adianta? Não sei. Que adianta fazer isso? Tinha que ter feito outra parada, cara. Aí, era só fazer isso, cortar uma só. Não entendi. Mas agora, como que você pegou aquela lá? Porque você pegou duas. Não é possível. Como é que você pegou aquela porra lá? Eu não lembro. No vídeo, quando você editar essa porra, você vai ver. Cara, como é que você pegou essa merda? Não, agora eu tô intrigado. Eu não lembro se eu peguei. Eu acho que eu não peguei. Você tem que ter pegado isso. E se eu cortar isso aqui? Ih, aí cagou. Cagou total, já perdi. Cara, deixa eu tentar. Aqui. Não é possível, cara. Não adianta, você tá fazendo a mesma coisa que eu fiz, pô. Já sei! Não, já sei! Volta lá. Ah, corta... Não. Entendi. Não entendeu não, porque entendi. Não tem nada a ver com lá em cima. Corta as duas aqui. Aqui, ó. Ih... Daqui, daqui, idiota. Não, é só fazer isso. Não é isso, cara. Daqui, você vai gastar o pássaro à toa. Como assim? Não vou gastar, você tá, gastou tenta fazer essa esquerda. Porra. Não, é só fazer assim, ó. Faz aí, porra. Tá, se ferrou, daqui. Dá aqui essa merda. Caralho, viu? Aqui, seu burro. Dá um refresh aí. Não dá, cara. Calma aí, pô. Aqui, ó. Você corta essa. Sim, corta daí você essa. Vai pegar esse aí. E aí? Daí você corta essa. E aí? Não faz diferença nenhuma. É que eu achei que ela ia balançar pra cá. Não, mas não adianta nada. O pirulito, ele não pega a estrela. Ah, não. Ele pega assim, né? Que isso, cara? Calma aí, velho. Por que você deu um refresh? Já tinha iniciado, pô. Calma aí, velho. Como o pirulito não pega a estrela, você é burro? Não, ele pega, tudo bem. Não adianta nada você mexer lá em cima, não é lá em cima. Não tem como desligar esse negócio aqui? Não, o esquema não é lá em cima, cara. Você tá fazendo o bagulho errado. O esquema não é lá em cima. Calma, deixa eu pensar, velho. E se eu cortar essa aqui? Sim, vai acontecer a mesma coisa que a gente tava fazendo antes. Não, porque essa vai pra cima. Sim, vai ficar lá paradona, lá. O cara vai travar lá em cima. Quer dizer, não, talvez não. Corta. Não. Cortar essa. Isso, vamos ver o que acontece. Calma aí, não descorte esse negócio. Ih, fodeu. Fodeu. Vamos, fodeu. Já era. Foda-se.
Desiste não, eu tô... Porra, agora eu tô... A gente tá tentando... Você quer pegar as dicas? Porque agora eu fiquei muito intrigado, tá ligado? O que vai ser da nossa vida aqui, tá ligado? Cara, vamos lá. Vamos roubar essa parada aí. Agora a gente tem que descobrir olha, como é que atenção, ganha cara, presta atenção. Cara, você não vai perder as dicas, olha lá. Faz o que ele tá mandando. Corta... Ah, extra... Olha que coisa puta impressionante, que pariu, cara. E agora solta. É, como é que vai pegar o... Ele vai cair lá embaixo e vai subir pra cima. Como é que vai pegar isso? Sei lá, né? Vamos ver. Em algum momento ele vai pegar essa porra aí. Não. Ah, vai ter que pegar. Ah, eles vão ter que virar o pássaro. Aí, ó. Puta. Aí solta pariu, agora, né? Solta o pássaro. Porra, era difícil, hein? Será? Ele nunca ia conseguir fazer isso aí. É, tu quer dar nota ou vai jogar mais? Caralho, cara. Caralho. Não, vamos só dar uma olhadinha no jogo em geral aqui, porque ele tem outras paradas, tá ligado? Tem. Como eu falei, você não joga só com o bichinho ali, né? Então, tipo, você vai se transformando em outros bichos. Olha o chefão aqui do primeiro mundo. E tem... O que que aconteceu aqui? Coletar. Coleta, velho. Conjurar. Coletar o negócio. Tá, ele só tá fazendo umas bagulhinhas ali. Ó, então você vai mudando de... Tem outros mundos pra você jogar também, tá ligado? Diversos mundos, olha que coisa bonitinha, cara. Porra, tem que pagar pra desbloquear, cara. Esse que merda isso. Bom, eu sei que você vai, tipo, esse aqui o primeiro é o que você transforma em passarinho, tá ligado? Que tem um passarinho no ícone, né? Certo. Os outros são, tipo, ó, tem peixe, rato... Ué, na água, então. Sei lá o que que é isso aqui. Dá pra você jogar outro? Qual, esse aqui? Na água. Deve dar. É esse que você queria, não? Não, quero na água. Sim. Ah, do peixe você queria? Ah. Ah, cara, esse aí não. Ah, mas esse aqui, ó, vira um... Ah, ele vira um bichinho pequenininho só. É, ok. Tá, foda-se. Vamos dar uma olhada no da água que você quer ver. Será que não dá ainda? Porque eu acho que não tá desbloqueado. Puta que pariu, desculpa, velho. Desculpe. Que merda, desse velho. Desse ala, não tá desbloqueado. Aperta desbloqueado. Não dá. Aperta desbloqueado já. Eu não tenho 500 só moedas. Só aperte. Você quer gastar? Não. Você tem aí 20 reais pra tem gastar? Tem Google Play ligado no teu cartão de crédito? Não vou gastar. Não tá ligado. Então não enche o saco, velho. Caralho, foda-se. Bom, esse vamos jogo é isso, notas, né? Joga isso, vamos às notas. E aí, Edu, o que você achou? Bom, Edu, é o seguinte. Eu gostei dos gráficos, embora eu não tenha notado uma mudança tão grande em relação ao primeiro, que saiu lá em, sei lá, 2010, 2011. Cara, é diferente os gráficos. Ah, não, mas a melhora não é tão grande. Porra! A melhora não é tão eu grande. Eu achei significativa. Você comprar com o primeiro jogo é significativo. Mas é que o primeiro já é bom, entendeu? Sim, mas a mudança é significativa dos gráficos, cara. Tá significativo. Ele é muito, a palavra um que ele usa pra não... Ele é muito mais detalhado, cara. Tá. Mas tudo bem, vai lá. Enfim. O áudio clássico, cut rope, meus barulhinhos, mas, sim, cara, é bem trabalhado. Sim, então não sim. dá pra falar nada. Ok. A jogabilidade também continua a mesma. O que dá pra ver em relação ao primeiro, que é o que eu joguei, é que os puzzles estão bem mais difíceis. É, ficou bem difícil, cara. Antes era tranquilo. Se perdeu ali. Pois é, até isso que é a primeira fase. Tipo, pra conseguir uma estrela, beleza, tá ligado? Você consegue passar passa, de fase, mas passa. Pra conseguir passar com três estrelas é bem complicado, sim, cara. Sim, é um desafio inacreditável. É. E diversão, porra, baseado subjetivamente, eu lembro que eu passei um tempão jogando Cut the Rope e nem era tão difícil, era só... Cara, acho que a galera vai se divertir, eu acabei dando um 8.5 de nota. 8.5, excelente. E você, cara? Ah, gráficos muito bons, realmente, não tem do que falar, não tem do que reclamar ali. Poderia ter um pouquinho mais de variação nas fases, né? Eles nunca foram tão criativos na questão do cenário, né, em geral, né? Ele varia as fases, um mas cenário, o cenário porra. Em geral... Oi? A gente só viu um cenário. É, então, poderia... A gente viu dois cenários. A gente entrou no segundo mundo lá. E tipo, outro do peixe, que você não é, pagar, esse aí a gente, deve ser esse água, a gente cagou. Não, beleza. Realmente, talvez possa ter uma variação maior ali de cenário. Mas, no geral não tenho o que falar mal dos gráficos, realmente. O áudio também combina bem com o jogo, né? Não é aquele áudio completo, cheio de coisa, mas é um áudio bonito, bem feito. É fofo. Com qualidade de som mesmo. É bonitinho, combina bem com o jogo. A jogabilidade, eu achei legal a mudança que eles colocaram ali, de se transformar em alguns bichinhos, tá ligado? Puxando certo. O Magic ali do título, né? A magia ali. Olha! Porra, estourou minha cabeça, cara. E eu achei legal, porra. Muda um pouquinho a jogabilidade ali no geral, né? Você não fica só cortando as cordas ali, usando vento e outras coisas. Você tem ali um pouquinho de magia envolvida, então isso é legal. E a diversão,
Daí vai do teu gosto, né? Tem gente que talvez já tenha sentido o saco de tantos cut the ropes que teve, mas outras pessoas podem gostar, que... e eu acho que esse tem uma variação um pouco maior das outras versões ali, comparadas com um, né? Então eu recomendo baixar aí. Infelizmente eu não sei até que ponto vai bloquear você de abrir outros mundos ali, tá ligado? Porque ele te cobra moedas ali pra abrir outros mundos. Cara, mas eu já tava com 30 moedas, precisava de 135. Não, precisava de 500. 135. 500 gemas. 135. Cara, acho que era 500 diamantes, sei lá. Bom, foda-se. Foda-se, é. Tinha que construir lá, eu não sei até que ponto. Dá pra você abrir todos os mundos sem pagar, né? Mas, de qualquer maneira, se você quiser já baixar tudo e não ter propaganda ali pra encher o saco, já... Não, eu não sei se era propaganda, né, que ele falou. Cara, não lembro. Sei lá. É, sei lá. Notificação, sei lá o que que era. Bom, mas de qualquer maneira, eu gostei bastante do jogo. Eu dei um 8.3 de nota final, fico com um 8.4 de média. Recomendo aí, galera. Links pra, na descrição, né? Grátis pra Android iOS, como eu tinha dito. E deixa o um joinha aí, galera, pra apoiar nosso canal. Inscreva-se no nosso canal, favorita o vídeo, compartilha com seus amigos. Deixa um comentário do que achar do vídeo do jogo. Assista nosso Facebook, ou pelo Twitter. Até a próxima, né? Falou! Um abraço!